Por conta da pandemia, gente, as CNHs vencidas, né, que é a Carteira Nacional de Habilitação, estavam suspensas aí a prorrogação, né, estavam sendo prorrogadas, na verdade, para a renovação. Mas agora, as CNHs vencidas desde março, abril e maio de 2020, devem ser renovadas até o dia 30 de setembro, viu? Vamos acompanhar mais detalhes na reportagem do Israel Espíndola. As CNHs vencidas de março a dezembro de 2020 devem ser regularizadas ainda este ano, conforme a deliberação 231 do Conselho Nacional de Trânsito, que foi publicado na última semana de julho. E você sabe quando a sua CNH vence? Nas ruas de Três Lagoas, os motoristas estão atentos ao vencimento. Não, tá tudo bem, graças a Deus. Tudo certo? Tudo beleza. Beleza. Falou? Valeu. Ano que vem já renova ela. Se Deus quiser. Valeu. Online, viu? Não é mais o Detran, é online. Por conta da pandemia, a cobrança na validade da CNH estava suspensa desde março de 2020. Mas com a redução dos casos e o avanço da campanha de imunização, o Detran volta a cobrar a validade da CNH ainda este ano. E fique atento ao novo calendário. Os prazos de habilitação que estavam suspensos desde março do ano passado foram retomados nesse ano. Então é necessário que os condutores que tiveram a CNH vencida observem os cronogramas e regularizem a sua situação. As CNHs que venceram em 2021 devem ser renovadas até o mesmo mês correspondente a 2022. Então, por exemplo, sua CNH venceu em setembro de 2021, o prazo para regularização é até setembro de 2022. Quanto às CNHs que venceram no ano passado, há um cronograma estabelecido para regularização. Então, quem venceu em março, abril e maio de 2020, o prazo final é 30 de setembro, final deste mês. Então, atenção aí. Quem venceu junho, julho e agosto, até 31 de outubro. Quem venceu setembro e outubro de 2020, tem até novembro de 2021. E quem venceu novembro e dezembro de 2020, tem até 31 de dezembro de 2021 para se regularizar. Então fique atento para as novas datas de vencimentos. Os vencimentos estão disponíveis também no site da instituição. Para CNH vencidas em 2020, entre março e maio, até 30 de setembro de 2021, junho, julho e agosto, 31 de outubro, setembro e outubro, 30 de novembro, novembro e dezembro de 2020, 31 de dezembro de 2021. Já para a renovação das CNHs vencidas em 2021, segue o cronograma. Janeiro de 2021 até o dia 31 de janeiro de 2022. Fevereiro de 2021 até dia 28 de fevereiro de 2022. Março de 2021 até o dia 31 de março do ano seguinte. Abril de 2021 até 30 de abril. E assim sucessivamente até dezembro de 2021, quando vence em 31 de dezembro de 2022.